Olá, gente. Sou o Luiz Antônio e hoje eu tô com um vídeo diferente hoje. Hoje eu tá vendo? Tá escrito aqui nesse título, eu vou te ensinar a fazer letra 3D. Beleza? Então, vamos com passo a passo aqui. Primeira coisa, é você acessar qualquer fonte ou qualquer cor. Você pode escolher da sua preferência. Pra mim pode ser Times New Roman. Agora eu vou escrever. A, B, opa. B. C, D, E, F. Certo. Agora você vai dar um espaço aqui. Outro espaço, outro espaço, outro espaço, outro espaço. Tá. Ok, Luiz. E qual é o próximo passo? Agora você vai fazer assim, ó. Aqui, ó. Você vai usar isso. Usar a lupa pra ficar melhor. E aí você vai. O tamanho tem que ser isto aqui. E aí você vai aqui. Aqui. E up. E conectar até aqui. E conectar aqui. Agora. Isso. Agora você pode pintar todo esse restinho aqui. Lembrando, galera. Se inscreve no meu canal e deixa um like e compartilha para todo mundo até chegar os 350 inscritos. Antes eu já fiz um vídeo de agradecimento de 200, agora é 350, beleza? Não esquece, tá? Agora você pode fazer a mesma coisa com as palavras, só que pode ser aqui, pode ser na diagonal e etc. E aí? Você vai, lembrando, você passa essa linha até colar nisto. Isto aqui. Ele tem que ficar igualzinho. Lembra-se que tem que ficar no mesmo tamanho. Tem que mover aqui. Isso daqui. Agora pode preencher tudo. Lembrando, pode ser qualquer cor que você fazer. Qualquer cor mesmo. Se você comenta aí, se acha que é bem legal fazer letra 3D ou não. Pra mim, na minha opinião, sim. E na sua opinião, comenta aí. Que eu quero saber. Continua fazendo aqui. Pode ser qualquer alfabeto, mas tem que acertar o diagonal dela, beleza? Pode preencher aqui. Eu acho que essa letra 3D é muito boa pra você decorar suas thumbs, pra você ir fazer. Ah, e etc. Então, beleza. Voltando aqui. Aqui. Lembrando, isso é parte 1 dele. Porque a gente vai fazer com todos os alfabetos. Pode ser número, se quiser. Ó, faz isso. Agora vamos. E aí depois você consegue. Também você pode fazer a mesma coisa só que usando o sólido geométrico. Você sabe o que é sólido geométrico? Se você tá no quarto ano, você sabe. Se você saber o que é sólido geométrico. Ou poliedros ou não poliedros, comenta aí. Acho que quando eu for fazer parte 2, esse vídeo tem que ganhar uns 100 likes. Se ele conseguir, eu vou fazer parte 2. Agora volta pro começo. Diminuir aqui. Isso daí. Ó, também dá pra formar um texto com isso. Ó. Esse que foi esse resultado. Esse resultado que foi. Gostou aí? Se inscreva aí.
Deixa um like e compartilha. Até a próxima!